Nossa, esse tocado aqui levanta a mão. Tá bom. Tô na terra, tô tocado, mando o assim, né, ó. Olha só, duas vezes mais rápido, mas a metade do som. Olha pra mim. Ei, canta, segura! Não segure, irmão, não quem vai dar coleta agora é as irmãs, tá? Olha pra mim, segura! Um pouquinho mais lento, quando nós encerrarmos essa parte, é pra ser da hora. Olha pra mim! Olha pra mim!